Você achou que não ia ter vídeo hoje? Achou errado, otário! Pois é, mas eu estou aqui e eu vou aqui fazer a análise do quinto episódio, que saiu na semana passada, mas é quando eu tive tempo de fazer. Roda a vinheta aí. Bom, saudações, antarianos e antarianas. Eu sou o Gustavo Lopes. Eu não apareci aqui nos últimos episódios porque não tive tempo, é, quase não gravava esse vídeo aqui. Mas eu decidi gravar esse vídeo aqui depois que eu vi um vídeo do PH Santos. Eu não costumo ver vídeos sobre. dos criadores de conteúdo de Game of Thrones ou A Casa do Dragão. Eu conheço alguns, mas não gosto de assistir os vídeos deles. Mas às vezes tem alguns que me pegam é, por falar alguma coisa. O PH fez um vídeo que ele postou ontem. Eu estou gravando esse vídeo no sábado. Eu acho que ele está saindo no sábado, mas não tenho certeza. É, ele postou ontem um vídeo falando sobre. O tempo de maturação que ele tem das ideias e que ele estava postando o vídeo naquele momento. Eu não tenho tempo, porque minha profissão não é ser youtuber, então eu trabalho com outras coisas. E não, quase não tenho tempo para vir aqui fazer. Eu tinha escrito, eu escrevi o roteiro desse vídeo na terça-feira, foi um roteiro bem longo, não tive tempo de gravar. Só no sábado que eu estou conseguindo. Então peço desculpas aí para vocês, mas é o que dá para eu fazer. Eu gosto muito de gravar, eu gosto muito de dar minhas opiniões. Esse episódio foi cheio de coisa para eu dar minhas opiniões aqui. Então, se você gosta do canal, se você gostou do vídeo, se você vai gostar do vídeo, aliás, né? Deixa o like aí, porque eu acho que eu tenho algumas coisas interessantes para apontar. Eu não sei se outros canais já apontaram, como eu falei, eu não, eu não acompanho os outros, mas vou deixar aqui a minha pontinha de conhecimento. Quero fazer o mínimo de edições possível para esse vídeo poder sair rápido, senão demora muito para editar. Então vamos lá, sem mais enrolação, depois de toda essa enrolação, vamos embora. o episódio ele começa com um sofrimento, dois sofrimentos que a gente tem distintos. A gente tem o sofrimento da Rhaenys, é, desculpa, a gente tem o sofrimento do Corlys pela morte da Rhaenys e a gente tem o sofrimento da Rhaenyra pelo mesmo acontecimento, só que são por motivos diferentes. A série estabelece pra gente a relação do Corlys com a Rhaenys de uma certa forma e por mais que as pessoas possam dizer que não por algum motivo ou por outro, é, eles tinham uma lealdade muito grande um com o outro. Então a gente pode falar do caso do Allen, por exemplo, que pode ser um bastardo do Corlys, mas a gente tem que dizer que não tem como a gente afirmar isso, beleza? Não tem como eu dizer que o Allen é de fato um bastardo do Corlys, porque não tem como a gente afirmar. Mas a série estabelece que é provável que seja, porque a série já inclusive mostrou uma coisa pra gente. O Aegon, ele teve a primeira vez dele com uma moça lá e aí ele foi e levou o Aemond para essa mesma moça e o Aemond continua, depois quando o Aegon foi levar outro cara, ele foi levar para essa mesma moça. Então, é estabelecido que existem mulheres ali que eles acreditam que sejam boas para iniciar os garotos. Então, o Corlys pode ter sido iniciado com essa mulher e pode ter ficado, inclusive, é, meio que fiel a ela, vamos dizer assim, como o Aemond ficou... E quando foi para levar o filho dele, ele pode ter falado: Ah, essa daqui é boa, entendeu? Então ele foi lá e levou o filho dele. Então, por isso, pode ele ter tido o Allen, filho dele. E pode então o Adam ser filho do, do. Filho dele, o Lenor. Então, a gente pode ter essas duas coisas. Mas a gente não consegue afirmar. O Lannister pode ser o pai dos dois, por mais que seja bastante difícil. Então a gente não consegue afirmar e a gente também não sabe se o Allen ele é mais velho do que o Lannister, por exemplo. O Lannister é o filho mais velho da Rainis. Nos livros ele nasceu quatro anos depois do Corlys e da Rainis terem se casado. Então o Allen pode ser bem mais velho do que isso e pode ter acontecido antes dos dois se casarem. Então pode não ser aí uma quebra na confiança deles no caso, tá bom? Então a gente não consegue afirmar se ele traiu ou não a Rainice. A gente pode dizer que sim ou que não. Fica a critério de vocês aí, vocês podem escolher o caminho que melhor agradar vocês. Mas é estabelecida essa confiança aí entre os dois, essa lealdade. E a gente precisa entender que o Corley sofre pelo, pela perda da mulher dele. E é dito no episódio, inclusive, que tudo que ele fez, todas as conquistas que ele fez, foi por ela, porque ele acreditava que ela era uma rainha, que ela merecia aquilo. Ela merecia o reino todo, então ele conquista boa parte do mundo ali que ele conseguia para ele entregar para ela, porque ela merecia isso. Então, essa é, é o que é estabelecido. Do outro lado, a gente tem a Rainier sofrendo também. É um sofrimento diferente, porque não é um sofrimento de sentimento nesse caso, um sentimento de, ah, eu perdi ela, nossa, ela era uma pessoa boa e tal. Ela era uma conselheira dela, era uma mulher forte que ela tinha do lado dela. Era importante para a Rainier ter mulheres fortes do lado dela, afinal de contas, a reivindicação dela é basicamente que uma mulher pode estar no poder. Então, é importante para ela que ela tivesse mulheres. Com a Rainis, que era a melhor conselheira dela, é, morrendo, fica difícil ela ter alguém ali do lado dela tão forte, porque o resto do conselho dela é formado por homens. Então, ela tenta substituir isso, substituir, substituir isso inclusive com a Misséria. Então, a gente vê, inclusive, uma cena que é um contraponto. A Rhaenyra, ela tá ali, naquele lugarzinho ali, em Pedra do Dragão, e a gente vê ela sozinha, o pôr do sol e etc. A gente teve uma cena muito parecida com essa daí, lá na primeira temporada, que é quando a Rhaenyra propõe pro Daemon os dois unirem os sangues deles, porque assim a reivindicação dela ficaria mais forte. Naquele momento ela estava ali fazendo uma aliança, formando uma aliança, é, trazendo mais é, capital, vamos dizer assim, para ela poder brigar pela, pelo que ela achava que ela tinha direito, que era o que o pai dela tinha definido, que era o trono de ferro. Então ela estava ali ganhando força, ela estava conseguindo ganhar corpo para ela poder crescer dentro da reivindicação dela. Agora a gente tem uma situação que é basicamente o oposto. Ela está perdendo cada vez mais o, o, o capital que ela tinha, que ela tinha conseguido reunir. A primeira pessoa que ela perde foi o Damon. Depois agora ela perde, perdeu a Rainese. Então ela precisa tentar reaver o capital que ela perdeu. Então a gente tem cenas completamente antagônicas. Primeiro uma Rainieron se empoderando e agora ela sendo desempoderada. Essa cena ela é muito legal por causa disso. Na cena seguinte, a gente tem uma cena interessante. A gente vê que em Porto Real já começam a faltar as coisas. A gente precisa lembrar que na temporada passada o Velaryon ele já falou que ele estava fazendo. ele tinha como fazer um bloqueio marítimo ali. Então, Deriva Marca e Pedra do Dragão ficam numa passagem que dá é, acesso ao porto de Porto Real. Então eles conseguem bloquear ali a entrega de alimentos e suprimentos. Lá em Porto Real. Então as pessoas começam a passar fome, as pessoas começam a se sentir ali incomodadas com aquele reinado ali que não consegue suprir as necessidades básicas deles ali. E é interessante mostrar como o Cole ele fez uma leitura de que quando ele levasse a cabeça da Meleys ali, eles iam ver, nossa, como o, o rei Egon é incrível, ele conseguiu matar um dragão e etc. Só que isso é um tiro que sai pela, pela culatra, porque as pessoas elas não conseguem ver isso daí as pessoas não conseguem ver que mesmo Egon sendo jovem e o dragão dele sendo muito jovem eles já conseguiram derrubar uma mulher que era muito mais é, experiente em batalha do que eles em batalha não mas em, em montar dragão do que eles e um dragão também muito maior eles não enxergam isso então eles enxergam como um presságio ruim como um presságio de morte como um presságio de que coisas ruins estão é, por vir e eles enxergavam um pouco é, os Targaryen como deuses. Aí a gente volta lá para o primeiro episódio da primeira temporada, quando o Viserys chama a Rhaenyra para eles conversarem. E aí então o Viserys pergunta para Rhaenyra, ó, oh, por que que a gente é aclamado pela população? A gente é aclamado por, por, pela população? Ela responde, porque nós somos vistos como deuses. Nós temos dragões e as pessoas então acham que a gente está mais perto dos deuses do que perto dos humanos, porque os dragões fazem isso. E o Viserys diz que isso é uma ilusão. Então, quando o Cole leva a Melis ali, essa ilusão ela é quebrada. E as pessoas veem que, na verdade, é só um monte de carne. Na verdade, a gente pode, sim, derrotar dragões. Os dragões podem ser mortos. Então, não existe diferença. E os Targaryens não são deuses. Então, quebrar essa ilusão é uma coisa muito ruim é uma coisa que o Cole não tinha feito essa matemática na cabeça dele porque ele não convivia com aquele povo ali. Ele não entendia qual era o efeito que aquilo ali ia causar naquela população. É interessante esse significado, tá bom? Eu acho que é uma coisa que agrega, só que isso não faz o menor sentido. A gente precisa lembrar que a gente tinha dragões lá em Westeros há muito tempo e os dragões ele já morriam e, inclusive a gente tinha dragões sendo mortos por outros dragões a gente teve antes do rei Jarrhos o conciliador chegar ao poder o Meagher tomando o trono o Meagher era o irmão mais novo do Aenys o rei quando morreu aí era para o filho do Aenys o Aegon o neto do conquistador assumir o trono mas isso não acontece porque o Meagher usurpa usurpa o trono então o que, que acontece o Aegon filho do Aenys ele pega o dragão dele, o Mercúrio, que era o mesmo dragão que o pai dele usava, e eles vão pra guerra para tentar retomar o trono. Mas o Maegor montava o Balerion, o maior dragão que já existiu no universo de Game of Thrones. Então, aliás, não é o maior dragão que já existiu no universo de Game of Thrones, porque existiam provavelmente dragões maiores que o Balerion lá em Valyria, mas nenhum deles é mencionado. Então a gente não tem essa certeza. O maior que a gente conhece é o Balerion. Só que... Ele era um dragão muito imenso e o que a gente tem é, dito como uma, uma única exceção em né? toda a história de Westeros é que o dragão maior sempre vence. Então, Balerion acabou matando o Mercúrio e junto o sobrinho dele, o Aegon. Então, por isso que o Maegor fica no poder e depois quem assume é o Jaehaerys, que era irmão mais novo do Aegon. Então, as pessoas já viram guerras de dragão. As pessoas já viram dragões morrendo pelas mãos dos Targaryen, etc., e isso provavelmente era uma coisa bastante famosa, além do que a gente viu dragões morrendo de velhice também. O Balerion mesmo morreu de velhice, e outros dragões é, podem ter morrido também ali naquele processo. Então, não faz sentido trazer isso daí, porque as pessoas já sabiam disso daí. É, eu acho que poderiam ter usado talvez outros exemplos ali para mostrar que... dessa realidade aí. De que os Targaryen não eram tão poderosos assim. Mas foi o jeito que eles escolheram, não faz sentido, mas eu acho que soma pra série. Então, não faz sentido, soma pra série. Tudo bem, bola que segue, vida que segue, aliás. E vamos embora, né? Outra coisa interessante é como o episódio ele busca focar em como que as mulheres, elas são desrespeitadas quando o assunto é a guerra. E isso é interessante porque em ambos os conselhos a gente consegue enxergar essa coisa aí, porque essa é uma discussão que os homens tomam para si e eles começam a debater aquilo ali, sempre eles tomam as rédeas ali, né, para em detrimento das mulheres, né? É interessante a Renira ter falado também que desde que o Harris ele ascende ao trono, a gente não teve mais praticamente nenhuma batalha significa, significativa dentro de Westeros, né? Por quê? Porque quando o J. Harris assume, o Meigor ele estava lá em pé de guerra com praticamente praticamente todo o reino. Mas o J. Harris ele decide distribuir perdão para todo mundo. Então, perdão real foi concedido para todo mundo. Naquela época, o Meigor ele tinha uma inimizade muito grande com a fé militante, aquela mesmo que a gente vê lá em Game of Thrones, lá na temporada, se eu não me engano, a quinta temporada, que ela começa a ganhar força. Naquela época, o Meigor ele ia lá e tipo tentava destruir aquela fé. Eles tinham armas e etc. E era muito difícil. Quando o J. Harris ele assume, ele decide tomar uma outra posição contra a fé militante. Então, a ideia é: vou perdoar todo mundo, todos vocês estão perdoados, mas a partir de agora, vocês, fé militante, não tem mais armas. Eles não gostaram muito da ideia, mas o que já Harry selou foi: a coroa protegerá a fé com suas espadas. Então, a, a fé não teria mais armas, a coroa seria. Faria essa proteção. Então ele fez essa conciliação, fez esse acordo e conseguiu. Depois disso. É, a gente não teve mais nenhum, nenhum tipo de briga, nenhum tipo de rusga, porque o Jarrohs ele conseguia fazer as coisas apenas por diplomacia. Nem mesmo o Dorne, que nunca tinha sido é, dominada, não teve grandes problemas com o reinado nessa época. Então, desde muito tempo eles estão sem guerras. Então, a Rhaenyra não viu praticamente guerra nenhuma, assim como quase nenhum homem, exceto o Corlys Velaryon o Lenor Velaryon, o Daemon Targaryen, esses caras viram porque eles estavam lutando nos degraus. Então eles já tinham uma habilidade em, em batalha que a maioria dos outros não tinham porque eles não participaram. Então aqueles homens dos conselhos, eles estão falando sobre algo que eles desconhecem completamente porque eles não participaram de nada disso. É interessante ver como que eles tentam tomar essas rédeas porque eles acreditam que eles entendem mesmo eles tendo um conhecimento igual ou até mesmo inferior às mulheres que estão ali. Lá para frente, é, a gente vai ver o Daemon com os Bracken, correto? Então o Daemon ele não entende muito bem como que funciona toda Westeros. A gente precisa entender Westeros como um continente e como ele é um continente grande. É, a gente vai ter diferenças a gente mora no Brasil a gente sabe como que é diferente o Norte do Sul ou o Norte do Nordeste do Centro-Oeste do Sudeste etc todas as regiões são diferentes entre si e a gente tem pensamentos diferentes dentro dessas regiões e o Westeros não é diferente então o Westeros tem um pensamento sulista e ela tem um pensamento também dos nortenhos, dos nortistas e ali River Run ali é, as terras fluviais corre rio no caso tem um pensamento diferente. Aquele pensamento ali é um pensamento meio que de transição. A gente tem o um sul, e quando a gente vai subindo, a gente tem uma área de transição. Essa área de transição fica principalmente ali é, as terras fluviais. Mas a gente também tem um pouquinho do vale, e a gente também tem um pouquinho dos, é, do oeste ali, né? Os Lannister, o Rocher do Casta, ele fica ali mais ou menos nessa área de transição. Os Lannister não foram tão afetados, eles já estão muito mais voltados para o sul, enquanto que o Vale já estão muito mais voltados para o norte. Só que a gente tem no meio do caminho ali as terras fluviais que fazem uma transição mesmo assim. Então a gente vai ter costumes do norte, como por exemplo, são os Bra como por exemplo, são os Blackwood, e a gente tem alguns costumes do sul, como por exemplo, são os Bracken, só que meio que misturado. Então a honra daqueles, daqueles homens ali é muito parecida com a honra dos homens do norte, por exemplo então o Damon, ele não entende isso porque ele conhece os homens do sul poucos são é, os, as pessoas que foram se aventurar por toda o né o rei jaehaerys e a rainha e eles passaram por toda o e eles conheceram muita coisa entenderam muito como que funcionava aquelas terras o Daemon não fez isso a princesa rhaenys fez isso porque ela foi fazer a tour junto com o rei jaehaerys então ela já tinha esse conhecimento mas ela não está mais entre nós e ela também não estava ali é, dentro da, da, das tramas do Daemon ali para ela poder ajudar ele. Então ele não entende como fazer aqueles homens se dobrarem para ele. Ele tenta fazer com o dragão, mas isso não é o necessário para fazer. Não foi o que fez o Thorin Stark se ajoelhar no passado e também não é o que vai fazer os Brakins se ajoelharem agora. Então ele não entende muito bem. A gente pode voltar muito mais no passado ainda, no nosso tempo, quando a, terceira, a primeira temporada de Game of Thrones saiu. Quando a primeira temporada de Game of Thrones saiu, a gente teve uma cena bastante parecida. A gente teve o Rob Stark tentando ali alinhar as fileiras dele e ele teve um problema com o John Umber que não queria marchar atrás do Glover, dos Lord, do Lord Glover dos Glover ali. Então houve toda uma rixa, mas o Rob Stark soube sair daquilo, porque ele foi criado com aquele povo, e ele sabia qual era o, o comportamento da galera do norte, então ele sabia como lidar com eles. Então. Quando acontece o mesmo problema, o Robb Stark consegue fazer com que o John, Umber, o John Umber marche atrás dos Glover, porque ele tem esse conhecimento que o Daemon não tem. Então, é interessante a gente ver esse paralelo aí do Robb Stark, que é um para pro Daemon, que é um sulista e não sabe como que as coisas funcionam é, ali, mais ao norte do país onde ele mora, né? É interessante a gente entender também que o Daemon e a Renira, eles precisam, eles têm problemas que eles vão exigir resoluções que são bastante semelhantes, né? Então a gente precisa que outras pessoas façam trabalho por eles. A gente, o Damon diz lá para o William Blackwood que a coroa não pode ser vista fazendo algumas coisas, enquanto isso a Rhaenyra também precisa de alguma, alguma coisa que não pode ser feita por ela, que é isso que é Misery diz para ela, olha, você não precisa fazer tudo. Então, os dois eles ficam numa posição onde eles não podem fazer grandes coisas e eles precisam deixar que outras pessoas façam aquilo por eles. É, a gente percebe que o resultado dessas coisas pode ser bastante diferente, pelo que a gente viu nas construções ali. A gente viu que a, a Rainiera ela tá buscando uma solução que parece que vai dar certo enquanto isso o demo ele está buscando uma solução que parece que deu completamente errado a gente vai falar já já disso daí outro ponto importante que a gente precisa é, destacar do episódio é como que o episódio ele estabelecendo um paralelo entre a Rainiera e a Visenya. a Viscena que era irmã do Egon Conquistador ela, inclusive, teve várias posições muito importantes durante o reinado do Aegon. Ela, inclusive, foi quem criou a Guarda Real. Ela percebeu que o Aegon precisava de homens que estivessem dispostos a morrer por ele, fossem guerreiros excepcionais. Então, ela cria a Guarda Real, mais ou menos nos moldes da Guarda da Noite, para que eles ficassem ali protegendo a família real. Então, ela tem várias contribuições para o reino e ela era uma guerreira extremamente habilidosa. Inclusive, é dito que ela era mais habilidosa, inclusive, do que o Conquistador. Ela lutava melhor que ele. E ela carregava consigo a Irmã Sombria, que é a espada de Aço Valeriano é, ancestral dos Star junto com a Blackfyre, que era a mesma que era a espada de, ba de Aço Valeriano que o Eagon usava. Enquanto a Blackfire normalmente ela acompanha os reis Star a Irmã Sombria acompanha normalmente aqueles que mais têm habilidade em saber usar a espada. Normalmente são irmãos do rei. E o Daemon Targaryen é quem porta essa espada. Então a gente tem uma coisa interessante, porque a Rhaenyra ela tem a parte da visão estratégica que a Visenya tinha, mas ela não tem a habilidade em batalha. Enquanto o Daemon não tem essa visão estratégica, ele é ruim nisso, mas ele tem a habilidade em batalha. Então a série meio que vai contando pra gente num subtexto que a Rhaenyra e o Daemon juntos, eles têm as habilidades necessárias como a Visenya tinha. De um bom regente, uma pessoa que sabia gerir bem o reino além como uma pessoa que se sairia bem em batalhas e em guerras, como a Vicênia também era capaz. Então é interessante mostrar como os dois separados, eles não valem de muita coisa até o momento, mas os dois juntos podem ter aí alguma serventia, vamos dizer assim, e vamos ver se eles conseguem se reconciliar. No trailer, inclusive, tem uma cena de DR dos dois, desse próximo episódio que sai amanhã no domingo. Agora a gente precisa falar da cena do Damon, aquela cena bizarra dele, é... e aí é o seguinte... O Daemon tá lá, ele tá ali com uma mulher, a gente percebe que essa mulher ela tem feições valerianas, a gente não sabe quem é ela. Eu olhei de início e achei que fosse a Aemma Arryn, que é a mãe da, da Rhaenyra. Falei, bom, talvez ele tenha algum sentimento ali por ela. Mas aí vai se desenvolvendo fala, peraí, essa daí não é a Aemma. Não entendi quem que é essa pessoa. E de repente a gente percebe, a gente é revelado que ela é a Lisa Targaryen, que é, nada mais nada menos, do que a tia do Daemon. E também mãe dele, porque ela foi casada com o Bailon, que é o pai do Daemon. Então, eram dois irmãos que se casaram e tiveram o Viserys e o Daemon. Então, a gente tem uma coisa interessante, porque o Daemon tava tendo relações ali, afinal de contas, com a mãe dele, né? Bastante bizarro isso daí. Apesar de que com irmãos e com tio tio tia também é bizarro, mas isso daí a galera não, não liga muito, aparentemente. Mas a mãe, acho que já é demais, né? E aí, é interessante a gente mostrar o seguinte. É... Talvez a série, ela não tenha tido a intenção de mostrar isso, mas mostrou e a gente está aqui analisando. Os Targaryen, eles têm um problema muito grande de relações familiares. A gente percebe como que os pais, mães etc. são ausentes na vida dessa galera. E não necessariamente que um Targaryen é ausente da vida de outro Targaryen. Todo mundo é assim. A gente percebe que o Aegon tem esse problema com a mãe dele, por exemplo, e com o pai. Que os pais não ligavam para ele, que ele nunca fazia nada bom o suficiente, etc., a gente tem o mesmo problema do Eamond, ele tá com aquela mulher lá porque ela, tem, ela faz uma substituição da figura materna para ele e ele é todo problemático daquele jeito. E provavelmente o Darion, que a gente não viu em cena, também tem esse problema. A Helena, pelo jeito, também fica ali meio esquisita, ali no meio do caminho, meio solta, sem, sem ter muito apoio da, da Alicent, por exemplo. Então, assim, tem vários problemas. O Viserri já falou na temporada passada, quando ele tá conversando ali com o Damon: Ah, a mamãe sempre preferiu você, você sempre foi o filho favorito, não sei o quê. Isso daí pode significar, inclusive, algum tipo de ressentimento que ele tinha, porque ele não era tão habilidoso, etc. E o Damon tem esse problema aí com a mãe dele também. A gente percebe que ele tem esse que a gente chama de mommy issues aí, então, que é o que está aflorando aí nesse momento. Então, o Damon. Talvez ele não saiba expressar nenhum tipo de amor e aquela seja a forma que ele consegue expressar amor e carinho pelas pessoas e por isso se materializou daquele jeito. E é interessante assim que o Damon, ele sempre buscou aprovação parental. Lá no, na primeira temporada, ele fala pro Visservos, quando ele fala lá do herdeiro por um dia, ele fala, herdeiro do dia, aliás, ele fala assim: olha, mas você sempre tentou me expulsar, Visservos, pro vale. Para a patrulha da cidade, para todos os lugares, você nunca me colocou no seu conselho e etc. Então ele, ele tentava ser validado por isso. É revelado no episódio que a própria Melis, que era o dragão da mãe dele, tinha rejeitado ele. Isso aí não, não faz muito sentido nos livros, acho que nem na série faz, mas é uma informação que a gente tem que trazer. É, então ele foi rejeitado pelo dragão que era da mãe dele, nunca quis nada com ele e ele teve. É, mas isso agora com a Rainier, então ele tentou mais uma aprovação pela Rainier e de novo ele não teve, então ele, ele é sedento por aprovação parental, ele é sedento pelas pessoas valorizarem ele, e na cabeça dele, a mãe dele era quem dava essa aprovação para ele, então por isso que naquele momento ela fala, ela fala para ele, ela fala sobre os desejos dele, a coroa nunca foi para o Viserys, você que foi feito para usar a coroa, você que tem habilidade para isso, você sempre foi meu filho favorito. Então, mostra ali que os desejos dele sendo realizados, que é a aprovação parental. A impressão que fica, porém, nessa cena, ela não é de que o Damon sabia quem era aquela mulher ali. Não parece isso porque a afeição dele muda quando ele está ali com a mãe dele e quando ele volta, quando ela fala assim: "Você é meu filho favorito". Você percebe que há uma mudança de expressão na cara dele, meio que como um "que foi que eu fiz?". Então, fica meio ali um, um lance de como se ele não tivesse entendido que aquela era a mãe dele. E depois, se a gente somar com o que a Alice Rivers fala mais pra frente, a gente fica com mais essa impressão ainda de que ele não tinha entendido que aquela ali era a mãe dele quando ele estava fazendo todas aquelas coisas. Outra interpretação que pode ficar do que a Alice diz mais pra frente também é que. Aquela aprovação que ele achava que ele tinha da mãe dele pode não ter sido assim. Então a Alice fala, falar, ah, você nem mesmo conhece sua mãe. Então pode significar da, da forma de ele nem percebeu que aquela era a mãe dele, ou pode significar da forma de que tipo, cara, não é isso que você está lembrando não. A sua mãe não era desse jeito. Você que está projetando uma imagem da sua mãe na sua cabeça. Algumas coisas, elas são interessantes, a gente não sabe se a série, ela manteve é, todo o arco, esse arco Targaryen intacto dos livros, que veio de antes, mas a mãe do Daemon, ela morre quando o Daemon tinha apenas 3 anos. Então é muito difícil para a gente é, acreditar que a mãe dele preferia ele é, ao Viserys, por exemplo, porque... Ele era muito jovem, não tinha como ele ter demonstrado ainda as habilidades, por mais que o Demon fosse um fora da curva e ele aprendeu muito rápido, ele era muito bom com a espada, desde muito jovem. Mas com três anos é muito impossível que isso tenha acontecido. Porque ele não tinha como demonstrar do jeito que ele ia ser como adulto. Vocês talvez conheçam crianças de 3 anos ou já conheceram, e uma criança de 3 anos, muitas vezes, ela não vai indicar absolutamente nada do que ela vai ser quando crescer. Então, a mesma criança que ela é muito agitada, quando ela é pequena, ela pode ser uma, um adulto que é bastante comedido nas suas ações, etc. E o inverso pode acontecer. Então, é muito difícil você, saber, você falar que, ah, não, eu gosto do Damon porque essa criança de 3 anos vai ser muito incrível e eu não gosto tanto assim do Viserb, entendeu? Então, é provável que tenha uma diferença ali é, de, de, do que o Damon se lembra e do que realmente aconteceu. Talvez a ela esteja falando justamente disso. No Conselho dos Verdes, o Waymond é escolhido como o regente. Isso é exatamente igual nos livros e é interessante como tudo acontece, porque essa forma como tudo acontece, ela é bastante importante para a gente entender a dinâmica que a série está tentando dar, né? Então, tudo aconteceu de um jeito que fortaleceu muito o, ele, ele como figura política ali ficou muito fortalecido, porque ele fica quieto, ele senta na cabeceira da mesa, ele fica quieto, ele não faz nenhum tipo de propaganda. A pessoa que está contrapondo ele, que diz que deve ser regente, regente no lugar dele, é uma pessoa que já se provou como regente, foi uma excelente regente, conseguiu fazer tudo direitinho, manteve o reinado do vice-rei intacto ali. A gente teve uma coisa muito boa acontecendo e ela estava fazendo propaganda ali. Então tem duas coisas: um candidato, vamos dizer assim, que já foi testado e que estava fazendo propaganda para conseguir aquele cargo de novo, não conseguiu vencer um candidato que nada fez. Nunca se provou em praticamente nada, em batalha acabou de vencer a primeira, nunca se provou como regente, nunca se provou como nada. Mesmo assim, ele é escolhido, porque as pessoas acreditam que ele vai ser melhor do que aquela pessoa que já provou, que ela pode fazer tudo ali. O comentário mais decente, na minha opinião, foi do Larry Strong: ele fala, olha, a gente não pode colocar você como regente. A partir do momento em que você, uma mulher, ser regente, a gente está destruindo o nosso próprio império porque Então você já não vai ter mais a briga do Egon com a Rhaenyra, você vai ter a Alicent com a Rhaenyra, a Alicent nem Targaryen é, nem Montem em dragão, então por que, que a gente vai suportar uma mulher em detrimento da outra? Entre essas duas mulheres eu vou com a outra, tem um dragão lá e vários outros dragões lá onde ela mora, então é melhor ir, então pra mim fez sentido o voto do Larys, mas tudo isso fortalece muito o Aemond. Seguindo um pouco mais pra frente, a gente segue acompanhando o Hugh. Hugh é um da, uma das sementes de dragão, a gente já acompanhou algumas aqui. A gente viu o Hugh Martelo, que é uma das sementes de dragão. A gente viu o Ulf, o branco, é outra semente de dragão. O Adam e o Alice, o Adam é certeza, o Alice também pode ser uma semente de dragão. E a gente teria nos livros mais personagens, mas eles aparentemente foram cortados. Então a gente tem essas sementes de dragão e a gente tem acompanhado bastante a vida deles para a gente entender aí o contexto deles. E a gente percebe algumas coisas interessantes sobre o Hugh, por exemplo. Ele tem um traço de personalidade muito interessante dele que é a devoção ao rei Egon. E ele tem uma fé cega no que o rei Egon está fazendo. Então o rei, lá no primeiro episódio, foi e falou: Olha, é, você vai ser pago pelo seu trabalho. E a partir dali acabou para ele. O rei falou que eu vou ser pago, eu vou ser pago. E acabou. Então ele só desiste meio que dessa ideia, porque é, a filha dele tá ali com aquele problema é, de saúde. Então ele precisa é, cuidar daquilo ali, afinal de contas, senão a filha dele pode acabar morrendo. Mas é interessante que quando ele é impedido de sair com a filha dele, essa decisão ela veio do regente Amond. Então, para ele, o Egon nunca fez nada de errado. O Eigon prometeu para ele, mas meio que foi impedido de fazer. As benesses, as coisas boas que o Egon tinha prometido, enquanto isso, os outros ali, as aranhas em volta do Egon, estavam pedindo ele de fazer as coisas que ele queria fazer, então por isso ele continua a devoção dele ao Egon, muito provavelmente, porque a pessoa que fez o mal para ele foi o regente, o príncipe Aemond. então provavelmente ele se mantém fiel ao Egon, isso é um traço importante para a gente observar no futuro. Na cena seguinte, a gente vai para acompanhar o Jaceris, também conhecido como craque do jogo, né? Até o momento é ele quem está arregaçando com tudo. Nos livros é bem parecido, inclusive. Ele é muito bom, o Jaceris é um ótimo personagem. Ele está negociando ali a passagem dos nortenhos pelas gêmeas. A gente lembra lá dos Frey que tinham ali a passagem das gêmeas. O Rob Stark e a Kathleen Tully então, precisam negociar do mesmo jeito, e é ali que acontece o casamento vermelho também. Então a gente se lembra bem daquele lugar ali e dos Frey. Os Frey têm aquela passagem ali há muitas gerações e eles construíram aquilo justamente para cobrar pedágio. Foi desse jeito que eles ficaram uma casa bastante rica. Eles construíram aquele castelo ali e o Jasper sabe que eles precisam ir. A cena é bastante importante, né? É, o Jasper ele negocia bem, ele consegue além de liberar a passagem ali, ele consegue também os joelhos dobrados, né? Então ele consegue fazer todo, toda a parte política e é interessante a gente lembrar até o momento todas as espadas que a atenção tem são por causa dele que é bom a gente lembrar que na temporada passada ele vai para o vale e para o norte são dois dos, dos lugares onde eles prometeram ajuda a Renly Targaryen inclusive e agora ele consegue ali o apoio de uma das terras das terras fluviais ali que é a Casa Frey então ele tá conseguindo até agora, ele tá fazendo tudo e ninguém tá entregando mais nada. Ele tá sendo o melhor personagem ali do arco dos negros, inclusive. Mas o que eu quero destacar aqui, sempre tentando trazer alguma coisa diferente, é que é o seguinte: ele concede aos Frey o controle de Harry Hall, Hall que pertence aos Strong, que é justamente a família que ele faria parte, né? Afinal de contas, ele é filho do Harren Strong, que era o herdeiro ali de Harry Hall. E sem o Lord Strong Lionel e sem o Lord Strong Harry, então ele seria o Lord Harry Hall e ele como Lord Harry Hall concede ali é, o controle de Harry Hall para os Frey. Então fica aí essa curiosidade aí que é o Jacerys dando o controle do castelo que era para ser justamente dele mesmo. De volta a Harry Hall, a gente vê o Daemon revelando ali o plano dele. Né? A gente percebe que o que ele quer é reunir um exército, o exército ali das Terras Fluviais ali todo para ele dominar Porto Real e aí governar o Westeros, mas a ideia dele é meio que pelo lado da Rhaenyra, como está falando o lance do, do Damon, ele é meio que pegar uma aprovação parental, então ele quer demonstrar para a Rhaenyra que ele tem um valor. Então ele conseguiu domar ali toda Porto Real e agora a Porto Real é minha. Só que ele ama ela de verdade, ele realmente está do lado dela. Então ele quer que ela fique do lado dele para governar. Então o lance não é tipo assim: eu sou o rei e acabou para todo mundo. É ter a Rainier ali do lado dele. Então ele mostra que o desejo dele é só se provar. Ele queria ser um rei do lado da, da Rainier, ele achava que ele ia governar junto dela. Ela não queria muito, essa não é a ideia dela. A ideia dela é ela governar sozinha, ela ter o Demon ali junto, ali meio que ao lado, mas meio que como um conselheiro e não como um rei, como ele quer ser desse jeito. A ideia dele então é: bom, se ela não quer isso, então eu tomo por direito aqui toda o e aí ela vai estar do meu lado governando. Então, um ponto interessante nessa cena é: além desse fato do Daemon ele tentar sempre se provar, ele tá até cortando madeira para ele conseguir ali se provar é, digno e as pessoas falarem que o Daemon participou ali da reconstrução de Harry Hall e tal, é a interação dele com a Alice. Por quê? A Alice é um personagem bastante diferente. E ela é um personagem que aparentemente é um personagem bom. A gente não sabe o que é a Alice. Ela pode ou não existir. Ela pode ou não ser um vidente verde. Ela pode ou não ser muitas coisas. Ela é um personagem esquisito, mas a gente estabelece ela como um personagem que é bom. Bom no sentido de bondade. E ela vai conversar com o Damon. E a gente percebe que ela tenta mostrar para ele que as atitudes dele são atitudes erradas que estão trazendo sofrimento ao povo então ela está tentando dar ali uma humanizada no Demon, está tentando tirar ele do caminho que ele está trilhando e levar ele para um caminho mais correto vamos dizer assim e aí o motivo da Alice querer isso é um motivo que intriga a gente porque assim a teoria mais aceita até agora que a gente precisa levar em conta é que a Alice ela existe ela é um ser humano que existe mas ela é um vidente verde vidente verde é aquele que tem a capacidade de ter visões, ele é bastante poderoso, dentre os wargs, wargs são aqueles que conseguem jogar a sua consciência para dentro de outros animais, a gente lembra que o Bran tinha esse poder, a gente lembra que o Jodin tinha esse poder, a gente lembra também que tinham outros personagens lá para além da muralha que eram wargs também, conseguiam entrar no corpo de outros animais depois dos Wargs, a gente tem os Videntes Verdes, que são mais poderosos ainda e tem essas visões. E por último, na última escala de poder, a gente tem o Corvo de Três Olhos. A gente conhece dois Corvos de Três Olhos, mas talvez a gente possa estabelecer que o Corvo de Três Olhos, ele sempre existiu. E a gente sempre teve ali alguém representando o Corvo de Três Olhos. O último que a gente conhece é o Bran. Então, ele tem um poder, uma capacidade de saber o futuro, saber o presente e saber o passado, inclusive. Então... O outro corvo de três olhos, inclusive, vejam só, é alguém que a gente acha, a gente não tem certeza, mas pelos livros a gente acha que se chama Brinden Rivers. E ele tem o nome de Rivers, porque ele é um bastardo das terras fluviais, e ele é um bastardo notável, filho de Egon IV, ou indigno, e além disso, ele é filho de uma mulher nobre, é uma Blackwood. Então o Brandon Rivers, preste atenção na árvore genealógica. O Brandon Rivers é bisneto da rainira e do Daemon, bisneto da Raenira e do Daemon, e ele é filho do Aegon IV Indigno, que a gente não conheceu e não vai conhecer provavelmente nessa série. Mas toda na árvore genealógica. Então ele é meio Targaryen, meio Blackwood. E os Blackwood são descendentes dos primeiros homens. Por isso que eles têm, inclusive, um represeiro no, no escudo deles. Então, a gente tem sempre o Corvo tendo uma interação com o Targaryen. Lembrando que o Bran tem interação com o Jon Snow, que é um Targaryen. O lance é o seguinte, a gente sabendo que, seja ela o Corvo de Três Olhos, ou seja ela o que for, ela está moldando ali todo o lance do, do Daemon. É, para que eles sigam um caminho específico na história. Ela, é importante que o Demon siga um caminho específico na história porque o Demon é importante na história. É a partir da linhagem dele, da rainha que vai vir o príncipe que foi prometido. Então é importante tanto para a lenda dos targaryen quanto para a lenda dos stark no caso, que são os primeiros homens, né? Não só os stark porque no caso os blackwood também são descendentes dos primeiros homens. É importante para esses dois povos que essa história ela seja feita do jeito que ela está sendo, para no final Bran sentar no trono de ferro. É, eu sei, todo mundo odeia isso, tudo bem, mas é assim que a história precisa seguir para que o John é, seja o príncipe que foi prometido e venha ao mundo, entendeu? Pelo menos como a série estabeleceu. Nos livros pode ser que ele não seja o príncipe que foi prometido. Então, a gente precisa que essa história seja moldada seja ela o curvo de três olhos seja ela não existindo, ela sendo uma representação do que, de qualquer coisa, não, não importa. Ela precisa mudar a história. Por que, que eu estou falando, seja ela o que for? Porque uma outra teoria que existe é que a Alice ela na verdade não existe. Ela seja uma representação do represero, da árvore coração na cabeça do demon. Então aqua, aquela personagem ela não existe. O que pode dizer que isso tem razão? O fato de, por exemplo, ela não interagir com nenhum outro personagem na série desde que ela apareceu. Ela aparece lá no episódio e assim, todo mundo ajoelhado, todo mundo meio estranho, e de repente chega ela. Do nada, não ajoelha, ninguém interage com ela, ninguém fala nada para ela, ela só olha para ele e depois a gente vê o Damon e ela muitas vezes conversando sozinho, então ela não fala com ninguém, nunca ela vai servir nada para ninguém, por exemplo, ela não faz nada. E também no último episódio, quando o Castelão lá está falando com o Daemon, ele chega para entregar a notícia de que os Blackwood conseguiram dominar os Bracken. Então ele parece olhar para ela, mas ele pode não estar tá olhando para nada ou pode ser a primeira vez que ele viu aquela mulher na vida. Ele pode nunca ter visto ela e por isso ele acha estranho, porque ele chega meio esquisito assim, fazendo uma cara de que esquisito. Seja para tipo assim, com quem é que ele tá falando? Ou seja, para tipo ter visto ela pela primeira vez na vida. E quando ela passa atrás dele Aparentemente, ela desaparece. A gente não vê ela passando. Isso pode ser só um erro, tá? Pode ser um erro da série. Eles podem ter feito errado, juntar uma cena com a outra. Às vezes, duas cenas foram gravadas, né? Eles fizeram uma cena que eles gostaram mais de uma participação específica, da participação dela, talvez. E aí uma outra cena e eles gostaram mais da interação entre o Damon e o Castelão lá. Então, por isso eles fizeram esse merge e aí dá a impressão de que ela desaparece. Mas pode ser que isso tenha sido de propósito também. E ela desapareça porque ela de fato não existe. Então a gente pode ter, por exemplo, no futuro, o Daemon falando assim, ah, chama a Alice ali. E aí as pessoas falam, mas quem é a Alice? Não tem ninguém com esse nome aqui. Ah, não, a mestra lá de vocês fala, não, a gente, não tem ninguém aqui e tal. Então a gente pode ter isso, ou simplesmente ela se revelando mesmo, falando, ah, eu não existo. E sumindo, desaparecendo ali na frente do Daemon, para ele ver que ele tá a Lucy Crazy total. Então, seja ela existindo sendo o Corvo de Três Olhos, seja ela sendo uma representação do Represeiro, ela tá, pa, parece estar guiando o Damon por um caminho. E é interessante como eles estão tentando estabelecer um paralelo entre o Damon e o Weymond. Não faz muito sentido o Damon ter alguma fixação pelo Weymond, porque o Damon mal conhece o Weymond. Quando o Weymond nasceu, o Damon estava fazendo a tour dele pelo mundo, com a mulher dele. É, então... Não tem por que ele ter acompanhado a infância. Depois ele volta quando a mulher do Damon morre. Ele volta, conhece o Eamon lá. Porque o Eamon pega a Vega. Então, tipo, ele já entende ali mais ou menos como que funciona o Eamon. Mas muito pouco, porque é uma criança. E depois ele só vai ver de novo quando o Eamon arranja aquela confusão com o Jacerys lá. Então, tipo, não faz sentido que o Damon tenha nenhum tipo de consideração pelo moleque. Nem de admiração, nem de achar que ele vai ser bom ou ruim. Mas a série estabelece isso para que a gente tenha, consiga fazer esse paralelo, e aí, então, ele fala a mesma coisa que falavam dele. Então, quando ele fala pra Alice, ah, não, porque se o Aemond, ele chegar ao poder, o, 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 o Westeros vai sangrar, o Westeros vai sofrer e tal, que era a mesma coisa que falavam do Daemon, inclusive a Alice fala isso, ó, oh, falaram pra mim a mesma coisa de você. Então, ela provavelmente, se ela for um vidente verde ou se ela for qualquer outra coisa ela podia estar presente naquela naquele momento em quando eles falaram não se o daemon chegar ao poder o, o pau vai torar entendeu então por isso ela fala que ela tinha ouvido falar a mesma coisa sobre ele então eles tentam fazer esse paralelo e eles estão tentando arrancar o daemon disso desse caminho é interessante a cena quando ele persegue o emold e o emold quando olha para ele ele se enxerga no emold ou seja os dois estão Estão trilhando o mesmo caminho ali e é importante que o Damon não faça isso. Então a Alice está tentando botar ele num caminho mais decente. Então ela explica, mostra que é besteira, por exemplo, ele, a briga que ele teve com a Rainier, fala que não é daquele jeito que deve se fazer as coisas e etc. Né? Matando as pessoas, torturando e etc. Para que ele saia desse caminho, para que ele tenha um turning point ali, para que ele vire a página, para que ele possa seguir é, no caminho que ele deve estar para que a história ocorra como ela deve ocorrer. Mais para frente, inclusive, as consequências das atitudes do Daemon, elas voltam para ele. E a gente descobre que os Blackwood fizeram o que fizeram, fizeram as atrocidades que eles fizeram, usando o estandarte da casa Targaryen, passeando para todo lado, fazendo as coisas loucas e todo mundo vendo ali o escudo da rainha ali. É importante dizer que o escudo deles são diferentes para eles não se matarem no meio da guerra. Como os dois têm dragões e é o mesmo dragão, então eles fazem escudos diferentes. A Rhaenyra, ela vai fazer um escudo incluindo os Velaryon e os Arryn. Então fica dois dragões aqui nesse ponto, mas os Arryn e os Velaryon assim. Então fica um escudo diferente. Enquanto que o Aegon, ele faz um brasão que é verde com dourado. Dourado por causa do dragão dele, o Sunfire. Então eles são diferentes. Então, o estandarte da, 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 da casa Targaryen fica meio que tipo, de lado. Mas eles sabem que aquele, o dragão vermelho no fundo preto, ele serve para Rhaenyra também, né? Então, eles sabem quem é que tá fazendo tudo aquele lance ali. E é interessante isso aí acontecer, porque essa já é a segunda vez nessa temporada em que o Daemon não dá instruções precisas do que ele precisa que aconteça. E as pessoas que vão seguir ordens fazem coisas completamente. É abjetas, vamos dizer assim, e isso acaba respingando na, na reivindicação dele e da Rainier. Então, os dois, as duas atitudes, ele não falou exatamente o que era para fazer e o que aconteceu é o que deu errado aí. Então, agora ele tem um grande problema para ele resolver aí, porque, afinal de contas, ele se indispôs com toda a terra, todos os lords da terra fluvial, das terras fluviais ali e é uma coisa que vai ser bem difícil dele conseguir arrumar, porque se ele vai atrás e leva a justiça da rainha para os Blackwood, isso pode levar a casa a desistir, aí ele pega os Bracken de volta, talvez alguns outros lords menores ali também, mas é arriscado. E se ele não faz nada, ele vai perder todos os outros lords, mas os Blackwood vão estar do lado dele. Uma solução que pode acontecer é ele simplesmente culpar o William Blackwood por tudo isso daí. E levar a justiça da rainha só ao Willen. O Willen ele governa a casa no lugar do Ben de Bendicott Blackwood, que a gente conhece ele nos livros como Ben Sangrento. E a gente tem um histórico de quando você tem um regente no lugar do Lorde de fato, o, o Lorde de fato fica muito bravo, tem uma, cria uma inimizade. Então o Willen pode ser um desafeto, por exemplo, do Bendicott, e aí pode ser que. A sugestão, por exemplo, que o Damon deu para o pequeno Tully, para ele fazer com o pai dele, pode ser que seja a solução que o Ben queira que aconteça com o tio dele, para que ele assuma o controle da casa Blackwood. Então, é uma das saídas que podem acabar acontecendo. Depois dessa cena, logo em seguida, assim, o subtexto não poderia ser mais evidente, porque a gente tem o um Demon encostado na, na parede, pensando, e aí corta para Renira na mesma posição que ele. Então, os dois estão com problemas ali, eles precisam resolver esses problemas. E eles têm é, pessoas diferentes auxiliando eles ali nas coisas, sendo que o Damon não ouve ninguém, enquanto a Rhaenyra, ela está bastante atenta, ouvindo as pessoas. E o que a Rhaenyra, ela tem que fazer ali? é justamente enviar a Elinda Massey para Porto Real para que ela converse lá com as pessoas. Interessante mostrar que a Elinda ela encontra ela se encontra com a Diana. Diana é aquela menina que foi abusada pelo Egon lá na temporada passada e aí ela recebe uma grana e ela provavelmente odeia muito os High Tower. Não somente a reivindicação do Egon, mas os High Tower porque a Alicent faz aquele terror psicológico com ela. Então é importante que a gente tenha uma pessoa assim do lado da Rhaenyra, porque ela com certeza odeia aquela galera ali. Mais para frente a gente tem uma cena emblemática que é o Eamon olhando para o Trono de Ferro. Isso é uma cena clássica das Crônicas de Gelo e Fogo, aliás de Game of Thrones, né, então muita gente olhava, o Mindinho olhava, o Varys olhava. Muita gente já olhou o Trono de Ferro, querendo alcançar ele sem poder alcançar ele. E aí a gente tem ali toda uma, uma outra uma outra viagem ao passado, vamos dizer assim, porque a Helena ela fala: "E aí, valeu o preço que foi pago?", que é justamente o que o Amonte fala quando ele perde o olho, ele perde o olho dele e aí ele fala que tudo bem, vale, a Veger vale o preço que ele pagou, se ele tinha que perder um olho para ter o maior dragão do mundo, tá tudo OK. E a Helena, uma sonhadora, ela sabe o que o Eamon fez e pergunta: "E aí, Valeu a pena? Valeu a pena você fazer o que você fez para você agora ser o regente e estar mais perto do trono de ferro? Porque se o Egon for de arrasta, o Eamon é quem se senta no trono de ferro, não mais como regente, mas como de fato um rei. E no final do episódio a gente vê o craque do jogo chegando e aí ele vem conversar com a Rhaenyra. Então já serve, ele é parabenizado: ó, legal, você tem bastante sucesso aí nas suas coisas. Lembrando de novo, todas as espadas que chegaram até agora para Rainier foi o Jaceros quem conseguiu, então parabéns para ele. Então, ele é o um personagem que tá mais fazendo coisas ali, e a eu acho que começa a dar uma importância maior para ele. Dentro do jogo ali, afinal de contas, ele é filho dela, ele é o sucessor dela, e ele tá mandando muito bem. Ele tem um pensamento muito bom das coisas ele vê as coisas com uma visão estratégica ele tem uma cabeça muito bom, bem focada para isso e a Rainier começa a dar valor para isso daí e a indicar as coisas é, junto com ele né então eles começam a pensar ali vamos ver o que a gente consegue fazer e a Rainier fala assim poxa eu preciso de mais dragões enquanto o Jacerus fala não mas bom, dragão a gente tem que a gente não tem é montador de dragão então ele tem uma ideia e essa ideia ela é bem simples e ela tá nos livros também, que é ele que dá essa ideia também, que é o seguinte, cara, muita gente tem o sangue do dragão. Muita gente tem o sangue do dragão. A gente se casou com muitas outras famílias, a gente fez um monte de bastardo por aí, então vamos convocar essa galera. Vamos trazer essa galera aqui para junto da gente e se eles têm o sangue do dragão, a gente tem dragão para oferecer. Eles dobram o joelho, eles servem, seguem servem a nossa causa e eles têm o dragão e têm terras, têm títulos. É isso que eles oferecem. Então aqueles Targaryen ali que não foram afortunados, né, é, filhos de Targaryen, mas não conseguiram os títulos, não conseguiram as terras, não conseguiram o dinheiro, agora a Rhaenyra oferece para eles tudo isso daí, desde que eles lutem junto dela ali. Então aqui a gente precisa entender o seguinte. Vamos ver aqui a divisão de dragões. Os verdes, eles possuem quatro dragões. Desses quatro deles, um deles está mortalmente ferido, que é justamente o Sunfire. Então, o Sunfire é, acabou sofrendo muito na Batalha contra Meleis, e é muito difícil que ele seja considerado para essa guerra. Então a gente tem três dragões. Só que mais um deles não está junto deles. É o Tesserion, que está junto com o Darion lá em Vila Velha. Então ele talvez ainda esteja lá, ou pode estar partindo para Porto Real, para ajudar. Mas por hora. Não tem como contar com esse dragão, porque ele está muito longe. Então, não tem como contar ele. Então, sobraram dois dragões: a Veigar, que é a do Aemond, e a Dreamfire, que é a da Helena. E aí, nos livros, a Elena, ela fica muito deprimida por tudo que aconteceu no episódio, quando ela perde o filho dela de uma forma bem diferente de como acontece na série. Então, ela fica bastante deprimida e ela nunca mais consegue fazer nada. Eles optaram por fazer é, outra coisa né, junto do. Da série, né? Então ela não tá deprimida e maluca assim Então ela poderia fazer Mas acho que ela não concorda com essa guerra E ela sabe também os rumos que essa guerra vai tomar Porque ela é uma sonhadora Então é muito provável Que ela não aceite voar na Dreamfire Para a guerra Que é um dragão muito grande, desequilibrante e tal Mas aparentemente ela não vai é, Ela não tem como lutar Ali junto Porque a montadora dela não, não quer então sobra um único dragão que é a Veigar, que é o maior dragão. Só que do outro lado a gente tem alguns dragões, alguns bons dragões, inclusive que a Rainila tem disponíveis. E aí a gente tem dois grandes dragões sem montador, é, desde a morte dos montadores anteriores, né? então eles já foram domados, ou seja, eles são acostumados a ter alguém montando neles, etc. Eles já sabem como é isso daí. Mas depois que os montadores morreram, nunca mais ninguém Reivindicou eles. É o Vermitor, o Fúria de Bronze, aquele dragão que a gente vê na temporada passada que o Daemon canta para ele, né? Então, um dragão bem grande, bastante antigo. E a gente tem a Asa Prata também, que é um dragão bastante antigo que era da Alissani Targaryen, que era a irmã e esposa do rei Harris. Então, a Asa Prata e o Vermitor, inclusive, eles formam um casal. São, são um casal esse, esse dragão, ela é fêmea e o Vermitor macho. Então, eles têm algumas linhadas, eles são responsáveis por alguns, vários dragões que a gente tem na série, inclusive. Então, esses dois dragões são muito grandes porque eles são bastante antigos, assim como a Dreamfire também é um dragão bastante antigo, um, um dragão que, teoricamente, deveria ser bastante grande também. Há também um dragão que ele não é tão grande assim, é, mas que ele já foi montado, que é o Fumaresia, que era o dragão do Lainer Velaryon. Então... Ele deve estar num tamanho bom, porque afinal de contas ele tem a mesma idade do Laynor. Então ele tem um bom tamanho. É um dragão já que a gente pode considerar ele adulto, né? Porque já tem mais de 30 anos, por exemplo. E a gente tem outros três dragões selvagens. Esses dragões selvagens são todos adultos e o, dra... e o tamanho deles também é bem próximo do vermitor. Nos livros, talvez eles façam tamanhos diferentes na série. Esses três dragões é. Eles chamam de shipstealer, em algumas traduções ele é chamado como ladrão de ovelhas e em algumas como roubo ovelhas. Eu prefiro roubo ovelhas porque eu acho que faz mais sentido de acordo com os outros, por exemplo, o moon dancer é o baila lua. Então eu prefiro roubo ovelhas. Então a gente tem o roubo ovelhas, a gente tem o fantasma cinzento e a gente tem o canibal, que são três dragões que nunca foram domados. E eles estão lá, são dragões muito grandes, que são da época do, do Velho Rei, né? da época do, do Jaharris. Então são dragões que têm uma boa idade ali, 60, 70 anos, alguns até mais. Então são dragões de bom tamanho ali. Sempre bom lembrar que os dragões normalmente, eles nascem junto de algum montador. Coloca o ovinho ali junto deles e aí esses dragões nascem junto de algum montador. Então, desde pequeno, esse dragãozinho, ele se acostuma ali com a presença humana. Então, ele fica muito mais sociável. Esses outros dragões, isso não aconteceu com eles. Eles nasceram e eles sempre ficaram alheios a tudo. Então, são dragões bastante perigosos. É diferente. O Vermithor, por exemplo, que é um dragão muito grande, ele nasceu junto com o Jar-Harris. Então, o Jar-Harris ele estava ali junto com ele e ele sempre sabia que o humano era um amiguinho dele, etc e tal. Os outros não. Ninguém nasceu junto deles. Então... Eles podem sim atacar alguém, mesmo com o sangue do dragão. Então é perigoso, mas se der certo, a Rhaenyra pode ter aí seis, seis montadores, seis dragões de um tamanho considerável tamanho da Meleys ou maiores até que poderiam fazer frente a Veger. Então é uma aquisição muito boa para o exército dela, se ela conseguir realizar isso daí. E é por isso que eles têm essa ideia. E a gente já viu no trailer, a gente vai ver alguns dragões aí. Tudo indica que a gente vai ver ou a asa prata ou então o fumaresia, que é um dragão que é da espécie do Drogon e. do Drogon Regal do Viserion, né? Com os dragões da Daenerys. E a gente sabe que o Fumaresia era, e a gente não viu o Asa Prata ainda, a gente só viu o Vermitor, que ele vai estar um pouco diferente, eles mudaram um pouco o modelo dele da temporada passada para essa, mas a gente já viu ele inclusive numa cena... Onde a Rainier está na frente, ele, um dragão enorme, está atrás dela ali, provavelmente quando ela convoca ali as sementes de dragão para eles conseguirem executar esse plano. Então, a gente deve ver muita intriga política ainda nos próximos episódios, mas a gente deve ver bastante ação e também a gente já está chegando no final, a gente está no quinto episódio, faltam só três episódios. Então, política e ação, com certeza, não vai faltar nesses últimos três episódios. Então é isso aí pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like. Não se esquece de se inscrever no canal, de mandar esse vídeo para todo mundo aí. É, lamento pelo atraso, mas provavelmente vai continuar acontecendo. Mas espero que vocês gostem dos vídeos e das discussões que a gente propõe aqui. Valeu pessoal, até mais.